Do-do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do. Balu, é pra gente ir embora, cara. Não é pra ficar aqui. Vamos, vem. Vem, Balu. Vou te puxar, hein. Vem. Eu tô indo pra casa, hein. Eu vou te deixar aí. Cadê o papai? Olha lá o papai. Cara, olha o papai. Ah, agora você vem, é. Vamos lá pegar o papai, vamos.